Mas é uma matéria para o historiador de futebol, Marcelo Jans, que eu te pedi. Lateral do Rio Grande do Paranaguá. Tio, fica à vontade de contar essa história aí. Não, meu nome é Rio Frank. Eu comecei a jogar bola no Comercial de São Paulo, né? Comecei por Monte Azul. Depois voltei para a Bahia, dei com a bola lá. Comecei a jogar profissionalmente mesmo no Vitória da Polícia, onde é que eu tive a oportunidade. Para Catuense. Daí fiz um bom campeonato. Acabei vindo aqui para Londrina, jogando aqui em Londrina. Aí estou há 3 anos aqui no Paraná. Depois de Londrina, fui já tomando sério. E agora estou no Rio Branco. Legal. No Londrina, você que ano você teve aí? Eu estive aqui no, em 2014, 2015. Aqui no Londrina. Legal. É, lembra então, por exemplo, títulos que você teve nessa sua carreira? Então, tenho títulos lá no Estado da Conquista, jogando na Copa Governador do Estado. E acho que foi só, porque tive a oportunidade de ser campeão assim, como jogava. Uhum. E partidas inesquecíveis, assim, que você lembra de memória? Cara, na verdade, teve vários, né? Mas aí que eu me lembro bastante mesmo foi contra o Anapaxá, que eu joguei aqui pelo Londrina, que foi o jogo do acesso. Na Série D. Você chegou a jogar com o Luizão? Não, eu joguei depois. Por lá no meu prédio. E gol assim, assim como lateral, mas na minha carreira fiz poucos gols. Na verdade, só fiz um gol mesmo. Foi lá no Vitória da Conquista. Cara, foi uma sensação única, né? Espero estar podendo fazer mais vezes aí. E como é que foi o lance do gol? Ah, então eu saí de um ano com o zagueiro, aí deu uma tapa na frente, saí com o goleiro, fui chutar, o goleiro caiu, eu toquei no canto. Chegou lá. Diego, obrigado por ter conseguido a entrevista aí. Como disse também para o Leandro, eu peguei uma frase da história das entrevistas, mas você falou assim. Diego, você faz parte da história do futebol. Eu, Marcelo Diego, historiador, seu amigo agora. E vou deixar essa história ser esquecida através do nosso arquivo em vídeo. Eu vou botar no seu pai com as fotos, né? Passar depois aí. Mas tem que deixar só uma pequena mensagem para o nosso site. Eu sei que é difícil fazer essas coisas, né? Parabéns você por estar na coragem de estar fazendo e que você se dê bem nessa carta. Beleza. Beleza.